Aí, pessoal, subindo o Morro do Baú a pé. Deixamos o carro ali. 4 km e pouco de caminhada aí. Mata fechada. SL. SL Papo União 5 Delta Serra Brava. Davi subindo o Morro do Baú. Finalizando aí, ó. Pessoal, são quase 6 horas da tarde, a última viagem do Arcanja 3, trazendo os equipamentos da PT5 Portugal México. PT5 Papamai Deco. Parabéns ao Corpo de Bombeiros.